Fala rapaziada aqui do meu canal. Hoje estamos aqui para mais um vídeo. E antes de tudo, já vai deixando seu like, se inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Aqui ó, hoje neste vídeo vou mostrar aqui ó, a fogueira que a gente fez, que a gente colocou fogo. Aqui ó, tanto que tá top. Aqui ó, tem um pezinho de cacto. Comenta aí quem tem. Ali ó, tem um gatinho. Bem top aí a fogueira. Aqui ó. Vou mostrar aqui a casa também. Vou colocar mais pra queimar. Aqui ó. Pessoal, não repare nos barulhos de trás, viu, É. pessoal? Aqui tá cheio de pessoal e tá tudo conversando. Que então vai ser a fogueira aqui na chácara. É, na chácara nova. Aqui ó, tem esse pezinho aqui que tá renovando. Aqui ó. Vou pegar esse negócio aqui. Aqui ó. Tá bem top aí a fogueira. Deixa eu fazer pra soltar aquelas bolinhas. A gente vai... Se prepara lá, ó, que sai aquelas bolinhas, aquelas faíscas. Aí, ó, tá vendo? Pera, a gente vai fazer aqui uns negócios e já voltamos, se der. Vou colocar mais umas coisas, não tá pegando muito fogo. Daqui a pouco eu vou jogar uma pedra pra vocês verem como é que sai aí uma faísca. Pra vocês observarem. Passa lá no canal do meu primo, Nasce César. Nasce César, pessoal. Vai estar aí no link da descrição o nome. Aqui, ó, pessoal. Será que vai agora? De baixo? Ali, ó. Vai. Ah, não Ih, foi. não saiu nada. Aqui, ó, pessoal. Vai em cima.